essa piranha aí, mano. Ficar cantando pra mendigo com grana ou sem grana. Vocês já viram esse vídeo, mano? Ela canta uma música lá dela que é tipo, vou de rolê com você com grana ou sem grana pra uns mendigos aí, mano. Melhor ainda. Padrão. Talvez, não sei. Nem fudendo que eu ganhei. Caralho, caralho.